Desfruta da viagem. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente.
Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Recalculando a rota. Vire à direita. Calculando uma nova rota. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Siga em frente.
siga em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Mantenha-se à esquerda. Pegue a saída à direita.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Acabamos.